Então, galera, aqui é mais um Carlos e Vitor. A gente tá indo lá na, como fala? Feira na Barão do Bananal, comer um pastel. Opa! Como todos sabem, a gente tá fazendo, né? A gente sempre faz, todos sábados, ir na feira, Barão do Bananal, comer pastel. É na barraca da Gonzaga Duque, esquina com Gonzaga Duque. É o melhor pastel que a gente viu. Então vamos lá, a gente vai filmando que é bem perto, né? Espera como termina. A gente vai ir ali, ó, bem aqui nessa rua é a nossa casa. Eu sei que a gente não é muito famoso, né? Mas a gente tá mostrando. Ouviram? Rua Cajuíba 1093. Aí a gente tá mostrando como ir pra lá. Sim, senhora. Vai embora. A puta. Agora a gente tá indo lá na feira. Aqui, ó, dá pra ver a feira daqui. Diabo! É, cara. Aqui é Bird House. Aqui é o bagulho abandonado que nós foi, já fecharam. A gente pensou que ia ser abandonado para todos os sempre. Mas destruíram só por causa que eu acho. Ah, galera, e após a gente comer o nosso pastel, a gente vai fazer uma fogueira. Não sei onde. Mas não sei onde, mas a gente vai pra Rio dos Campos. Onde que é isso? É a da casa da árvore. Perto da Betel. Ah, tô ligs. Bom, galera, esse pastel aqui é meio zoado. Vamos comprar nesse lá no final. O demente que come aqui. Olha. Nossa, que chave, olha o bagulho ali pro Red Spinner. Moço, tá vendendo esse negócio? Todos eles lá, tem um monte aí. Não o spinner, o suporte. Também vende também. Cadê? Onde que tá? 12 mil reais. o suportezinho. 18. Esse? O Red Spinner. O que é head? Explica pra mim o que é head, que eu não sei. Hand é mão, spinner é rolamento. Vamos aí. Vamos aí. Nossa, viu? Não tem esse daí, aí é logo paisano, esse daí, eu fiz da bom, a gente já tá chegando ali no negócio. Eu falei pra ele sair logo de lá, com aquele velho paisano, tem uma puta de uma raiva dele. Só que ele me levou pra FEBEM um dia. Viu? O Vitor é maloqueiro e já foi pra FEBEM. Zoe, galera. Bem bebê eu não fui, mas fazer delegacia eu já fui. Fazer o quê? Quê? Galera, não me chame de maloqueiro. Pode chamar assim, que ele já foi pro FEBEM. Eu já fui pra fundação em casa, mas não foi pra ficar lá até os 18 anos. Tá bom, calma, senhora. Cala a boca. Foda-se dois. Bom, galera, vocês viram que nessa feira tem pessoa louca. Passa dali, tem que ver o gambal na moça, dali deu pastel. Bom, a gente pediu os pastéis. Aí no final a gente não pagou, a gente comeu e saiu vazado. A gente só foi lembrar de pagar na esquina. Aí quando a gente foi lá, a gente já falou, deixa, vamos pagar depois. A gente não quer pagar. Deu 20 reais, não foi, Vitor? Aqui, ó, esse lugar aqui, vamos passar escondido, né? Muito caro. Não é uma banana. São várias bananas. Não, é metade de uma banana. Nada a ver, é uma dúzia de banana, 4 contos. A gente vai aproveitar aí na casa do pão, que é a Gonzaga Duque, meio assim.
Quero logo fazer a fogueira. Quem que era? Carne com queijo. 2 carnes com queijo, por favor. Da viagem. Tem com amarelo? Ou com amarelo? Ai. Dois palmitos? Da viagem. Já me devendo, hein? Tá bom. Quando a gente receber nosso papel, a gente volta. Bom, galera, a gente já fez já começamos a fazer a fogueira. Essa é a fogueira, tá meio fraca, né? Mas a gente fez bosta, passamos outros postos. E essa é a fogueira que tá ficando. Bom, galera, já passou 2 horas. Não, é 1 hora, meia hora. Essa fogueira ainda tá preservando aí, porque a gente jogou um colchão nela. Quase que pega fogo aqui na árvore de cima. Bom, galera, uma dica. Nunca jogue colchão numa fogueira debaixo de uma árvore. Quase que ela pegou fogo. Mas foi legal, já tá acabando aqui o fogo, vou filmar acabando. E a mata dos troncos virou lenha. É, boa, galera. Nossa, galera, a gente não filmou como é que foi, mas foi muito da hora. Filma aí, Vitor. Não larga do meu pé, fica atrás de mim. Se é que ela quer dar, mas espera um pouquinho. Aí novinha, tu tem que entender. Tem para no mesmo intuito que você. Tá com uma pedra pra ver como que fica. Que você vai ter. Parabéns! Mas me liga depois que eu tô ocupado. Que tem uma cachorra aqui de quatro. Viu, sério? Caralho, que cama pra caralho. Me liga depois Pisa que eu tô aqui? ocupado. Que tem uma cachorra aqui de quatro. Rebolando pra caralho, quicando pra caralho, sentando pra caralho. Alô, tô te ligando pra dizer que eu te amo e que não consigo mais ficar nem um minuto sem poder. Não com a câmera, você não tá filmando. Mas me liga depois que eu tô ocupado. Que tem uma cachorra aqui de quatro, sentando pra caralho, quicando pra caralho. Nossa, o cachorro ficou duro, mano. Tem meu colchão? Não? Já tá acabando. Bom, galera, essa foi a fogueira. Deixa eu sair daqui de perto que meu celular tá começando a queimar. Achei um prego. Vou colocar pra ver o que acontece com o prego. Não acontece nada. Você que pensa, depois de um tempo não acontece. Eu vou desligar. Ó. Não larga.